Papa Victor 8 Delta X-Ray, are you copying me? In North Brazil, Boa Vista City. Prazer aqui em ouvir aqui por Boa Vista, aqui no extremo norte do Brasil, ok? É Paulo. Boa tarde, Paulo, de Boa Vista. Aqui é tudo excelente a bordo da Estação Espacial Internacional. Um grande abraço para você, Papa Vitor Lee, Delta X-Ray, Papa Yankee Zero AD. Felicidade, hein? Estamos aguardando um novo contato. Estamos aqui felizes pelo contato. Um grande abraço.